Seja bem-vindo ao canal Mozuka e este é o smartphone Poco M4 Pro 5G. O que eu achei deste modelo depois de um mês de uso? Eu já gravei o review completo desse smartphone, se você não viu, veja. Vou deixar algumas sugestões nos cards e se você também quiser comprar esse modelo, vou deixar os links na descrição do vídeo. Já chega nesse vídeo deixando o seu like, inscreva-se, ative as notificações e participe nas nossas redes sociais e no nosso grupo no WhatsApp. Achei esse smartphone bastante bonito e vamos lá, vamos ver com mais detalhes este modelo. E se você quiser comprar o smartphone Poco M4 Pro 5G, eu vou deixar um link desta página na descrição do vídeo do AliExpress, caso você queira comprar esse smartphone importado. Ele que está custando aproximadamente R$887, essa versão de 4GB de memória RAM e 64GB de armazenamento, já a versão de 6GB de memória RAM e 128GB de armazenamento está custando aproximadamente R$938. Você pode escolher entre essas opções e o frete é grátis. E eu também vou deixar essa outra opção caso você queira comprar esse smartphone na Amazon. Você pode garantir este modelo, ele que está custando de R$1.193. A versão de 4GB de memória RAM e 64GB de armazenamento, você pode escolher entre essas opções, dependendo do modelo que você escolher, o preço fica diferente. Mas você também pode escolher a opção aqui de 6GB de memória RAM e 128GB de armazenamento, que está custando aproximadamente R$518, depende do modelo que você escolher, o preço pode ser diferente. Você também pode garantir esse smartphone na Amazon, também vou deixar este link na descrição do vídeo, caso você queira garantir este modelo. E este é o smartphone Poco M4 Pro 5G. O que eu achei deste modelo depois de um mês de uso? Eu achei esse smartphone muito bom para travar ou destravar. Aqui o botão com impressão digital, reconhecimento da impressão digital, funciona muito bem. Destrava bastante rápido. Não tive nenhum problema com este modelo. Essa versão que eu estou utilizando conta com 4GB de memória RAM e 64GB de armazenamento. Este modelo que tem essa versão e também conta com a versão de 6GB de memória RAM e 128GB de armazenamento. Esse smartphone que tem um processador Dimensity 810 octa-core. Conta com uma tela de 6.6 polegadas Full HD mais 90 Hz. Achei muito boa a resolução da tela deste modelo. O brilho da tela deste modelo eu achei também bastante bom. E esse smartphone tem um total de 5.000 mAh de bateria e conta com um carregamento rápido de 33 watts. Olha como que ele é aqui na caixa. O carregador deste modelo de 33 watts, carregamento rápido, achei muito bom. Conta com o carregador e também com o cabo esse smartphone. E depois de um mês de uso, continua funcionando muito bem. Vou mostrar alguns testes para vocês, teste de som. Também vou abrir o PUBG, vou mostrar para vocês o tempo que vai demorar para abrir o jogo. E também eu vou tirar algumas fotos, eu vou mostrar com a câmera principal e com a câmera de selfie. Eu também achei boa a câmera deste smartphone. Em comparação com o modelo anterior, que eu também testei, o modelo Poco M3, eu achei bem legal. E além disso, esse smartphone também já conta com 5G. Um smartphone pelo preço muito bom, na minha opinião. E depois de um mês de uso, continua funcionando muito bem. Não tive nenhum problema com a tela, nem para carregar. Está carregando normalmente. A duração da bateria também achei muito boa. Achei que dura bastante. Depende bastante do uso, se a tela fica bastante tempo acesa, se você deixa ativado aqui todas as funções, o brilho da tela. Mas eu achei boa a autonomia da bateria desse smartphone. E depois de um mês de uso, não tive nenhum problema. Continua funcionando muito bem. Agora, este vídeo que você está vendo aí é em Full HD 30 FPS com a câmera principal. Estou tentando mostrar um pouco a qualidade da câmera e também a qualidade do microfone. Esse som que você está escutando aí é do smartphone Poco M4 Pro 5G. E esse vídeo que você está vendo agora é com a câmera de selfie em Full HD 30 FPS. E o microfone também é do smartphone. Um pequeno teste que eu queria mostrar aqui para vocês sobre a qualidade da câmera de selfie. Agora vamos ver a qualidade de som deste modelo. Vou selecionar aqui algumas músicas.
Vou deixar no volume máximo. Ele que conta com esse alto-falante. E também tem outro aqui, ó. E esse aqui é o principal. Esse é um pequeno teste para mostrar a qualidade do som, a qualidade do alto-falante deste smartphone. Vamos lá, agora eu vou mostrar um teste em games. Vou abrir aqui o PUBG. Eu achei que ele carrega bastante rápido os aplicativos. Este modelo que também conta com o Game Turbo. Aqui ele mostra, ó, a porcentagem do uso da CPU, também o FPS. Você consegue editar algumas configurações aqui que eu achei bem legal. Algumas opções aqui de configurações você consegue editar no Game Turbo. Alguns atalhos, modo desempenho. E você consegue editar direto aqui no jogo. Só você arrastar aqui para o lado, ó, tem várias opções. E pode ver que já carregou bastante rápido. Antes de mostrar o pequeno teste, aqui nas configurações de gráfico, de padrão, ele vem aqui, ó, no alto e em HD. Achei muito bom as configurações aqui no PUBG. E vamos lá, vamos ver um pequeno teste aqui. Vou selecionar o modo treino. Pronto, carregou. Achei que carregou bem rápido, tanto para entrar no jogo quanto para abrir aqui o modo treino. E vamos lá. Aqui, ó, pode ver que ele marca, ó, o uso da CPU e também, ó, 32 FPS. Gostei da qualidade de gráfico deste smartphone e é esse um pequeno teste em games. E aí, o que você achou deste modelo? Achei esse smartphone bom, ele funciona muito bem. O processador dele achei que é rápido também para travar ou destravar aqui com a impressão digital. Funciona muito bem. Este modelo que também conta com 5G e achei bom pelos testes que eu fiz. E também achei que este modelo conta com uma bateria muito boa. Comenta aí o que você achou desse smartphone. Se você também quiser garantir esse modelo, vou deixar o link na descrição. Veja também nossos outros vídeos, review completo de outros modelos que eu já gravei o review completo. Outro smartphone que eu achei muito bom é o modelo Redmi Note 11. Se você não viu, veja, já gravei o review completo deste modelo. E é esse o vídeo que eu queria mostrar para vocês, o smartphone Poco M4 Pro 5G depois de um mês de uso.